que a gente começou a falar muito por aqui em termos de como a gente consegue maximizar os investimentos de tecnologia e falando em governo, quer dizer, como que a gente consegue melhorar realmente a eficiência do governo, que no final remete a proveito próprio, quer dizer, como que ele consegue promover o melhor atendimento à sociedade de modo geral. Mas isso é muito importante, quer dizer, você tem que abaixar o custo, melhorar a eficiência, ajudar realmente todo esse processo. Mas tem um ponto que é muito importante, que ele fala no final, que a gente tem que preservar os valores. Esses são atemporais, quer dizer, mesmo que a gente tenta fazer evolução, que a gente usa tecnologias de ponta, a gente tem princípios básicos, a gente tem que tomar muito cuidado e não esquecê-los. Isso vai no meu próximo slide, que é um conceito que é muito importante. Cada vez mais que nós estamos trabalhando em parcerias, como foi dito aqui, que é realmente necessário a elaboração dessas parcerias, confiança é algo indispensável. Você não consegue promover uma parceria adequada se você não tem esse senso de confiança entre as partes. Não só, obviamente, do governo, com todas as demandas e preocupações que tem, mas também do próprio lado da empresa de tecnologia. E há 2 anos atrás, a gente sabe que essa confiança foi um pouco arranhada por um fato que houve revelações, espionagem, etc. e tal. Mas, naquele momento, essas revelações assustaram o mercado como um todo. Mas, na minha opinião, também, um outro lado, trouxe uma oportunidade muito grande de realmente forçar esse relacionamento entre as partes de ter uma maior transparência. E acho que esse é um princípio básico em qualquer relacionamento onde se busca uma confiança, ele tem que ser transparente. E quando a gente fala em tecnologia, que já foi citado aqui, a gente realmente tem que ser transparente em todos os aspectos. Eu listei só 3 aqui, para a gente não ser muito, os 10, 15 minutos, senão fica muito longo, mas são alguns pontos extremamente importantes, como foi citado pelo próprio Rodrigo, a parte de segurança é muito importante. E hoje, todas as empresas de tecnologia acabam correndo atrás daquelas sopas e letrinhas, quer dizer, certificações aqui, certificações, ISO, como criativa, quer dizer, isso é realmente muito importante. Mas também é muito importante que essas empresas também sejam transparentes e preocupadas em demonstrar toda a segurança das suas soluções, dos seus equipamentos. E, obviamente, como você fala de segurança, eu vou comentar um pouquinho mais para frente. Temos também a parte de privacidade. Eu não acho que a privacidade morreu. Eu acho que a gente tem condições, de algum sentido, manter a privacidade. E esse é um tópico na Microsoft extremamente preocupante. A gente tem uma preocupação que vai além de não realmente utilizar nenhum dado de nenhum cliente que não seja puramente aquilo que ele espera que seja utilizado. E quando a gente fala em privacidade, a gente remete ao último ponto, que eu não consegui arrumar uma outra palavra melhor, de compliance, quer dizer, é o comportamento da empresa, do mercado, diante de toda a legislação existente, das regulamentações. E hoje o mundo percebe que existem diversas ocorrências que acabam tendo ataques terroristas, que as informações que as empresas de tecnologia detêm, de repente, são importantes para essas investigações. E é uma outra parte que, realmente, no caso da Microsoft, a gente se preocupa muito em tornar isso muito transparente ao mercado. Todo semestre nós publicamos o número de solicitações das autoridades que nós recebemos, e no mundo todo, não só nos Estados Unidos, no Brasil também isso é publicado, porque a gente acredita que, ao mesmo tempo, você tem que preservar a privacidade daquelas pessoas de bem, a gente, obviamente, tem que trabalhar também junto com as investigações para ir atrás daquelas pessoas que não estão imbuídas num senso positivo, ou seja, de alguma coisa extremamente negativa. Então, é muito importante, no quesito de transparência, que esses pontos sejam extremamente bem pontuados e discutidos. Eu me lembro até que há 2 anos atrás, quando a gente estava discutindo toda a parte, espionagem, não espionagem, se tem um cabo conectado no servidor, se não tem, a gente foi rever até os nossos contratos de uso. Eu me lembro que estava numa reunião com o Ministério das Comunicações, onde eles estavam analisando, eu acho que todo mundo fez pela primeira vez, analisando todos os contratos de uso para entender exatamente o que cada cláusula significava. Isso foi um aprendizado para ambos os lados. É importante isso. É importante tanto o lado do governo, do cliente, entender o que realmente a empresa vai utilizar e para qual finalidade vai utilizar aqueles dados daqueles clientes que ela realmente possui.
Mas um aspecto mais importante ainda, que eu acho que quando a gente fala em demandas do lado do governo, foi uma ação que a Microsoft iniciou em 2002, mais de 10 anos atrás, hoje já faz bastante tempo, que é uma iniciativa chamada Programa de Segurança de Governo. Hoje, esse Programa de Segurança de Governo já tem parcerias com mais de 40 governos do mundo todo. Ele busca justamente entender as demandas do governo, justamente quais são as necessidades, focado inicialmente na parte de segurança, o famoso acesso ao código-fonte, né? Quando a gente teve aquela discussão toda, código livre, código proprietário, que hoje concordo plenamente com o Mazzoni, hoje os dois andam muito bem, aliás, hoje tudo roda no Azure, da Microsoft, seja qual for a solução. Mas iniciou com acesso ao código-fonte, porque justamente não só onde que a empresa poderia demonstrar através de certificações, etc. e tal, que não tinha aquele backdoor, aquela conexão, mas também dando oportunidade para que o governo fizesse, né? Que isso é um passo importante. E a evolução toda que ocorreu durante esse tempo todo foi que o acesso ao código-fonte não realmente resolveria todo o problema. Tem outras informações que seriam importantes, todo o aspecto de segurança dos produtos. Hoje, com o advento da nuvem, são acesso aos controles de segurança dos data centers da Microsoft, do Azure da Microsoft. E mais importante ainda, que a gente sabe, se a gente tem segurança, tem certificação, tem e criptografia, tudo isso montado, mas temos um risco ainda maior. E esse risco maior só pode ser resolvido trabalhando em parcerias, que são os ataques cibernéticos. Hoje, todos nós estamos extremamente vulneráveis, temos que trabalhar em conjunto para justamente entender esses ataques cibernéticos, analisar e realmente tentar, em conjunto, mitigar esses ataques. E até nesse momento eu convido a todos, no intervalo, obviamente, a visitar o stand da Microsoft. No stand da Microsoft, que está aí na frente, ninguém vai ver nenhuma demonstração de Windows, ninguém vai ver nenhuma demonstração do Office, Word, Excel, etc. Nem de Xbox, infelizmente, né, para poder brincar. Mas lá vocês vão ver uma demonstração de uma unidade de combate a crimes cibernéticos, justamente que foi montado pela Microsoft, onde a gente já conseguiu reunir mais de 60 milhões de IPs contaminados no mundo todo, onde que permite a Microsoft analisar essa transformação desses vírus e realmente dividir essas informações com o governo para mitigar esses ataques. Isso não é um produto, quer dizer, ninguém vai lá para comprar um produto no stand, mas justamente para entender a real importância dessa unidade de combate à crise da Microsoft, das informações que nós temos, para justamente, em conjunto, poder mitigar esse problema que envolve todos nós, não seja pessoa física, pessoa jurídica, governos, que é realmente o risco alto de ter ataques cibernéticos. Então, todos estão convidados a pegar uma balinha, tem uma balinha lá à disposição, e conhecer um pouco mais sobre esse trabalho que a gente faz. E quero terminar aqui, deixar mais tempo para o debate e fico aí à disposição. Muito obrigado.